Bem, amigos, faltando um ano aí para a eleição para o governo do estado, presidente da república, deputado estadual, deputado federal, nós temos aqui em Porto Velho, infelizmente, aliás em Rondônia, infelizmente, nós temos apenas quatro candidatos com potencial de disputar uma eleição para o governo, né? Certamente que deve haver outros pretendentes por aí, mas que ainda não manifestaram essa intenção. Nós temos aqui o Cassol, o Ivo Cassol, figurinha carimbada, todo mundo já conhece, né? Empresário, senador, ex-governador, enrolado até o pescoço aí na Lava Jato. Nós temos o Assis Gurgax, né? Um mega empresário da Eucatu, dono da Eucatu, recentemente acusado de fazer uma lei para beneficiar sua própria empresa, a Eucatu, acusado pelo Cassol, né? Nós temos o Expedito Júnior, também velha figurinha aí, caçado por compra de votos, né? E temos o Maurão de Carvalho, que também quer ser candidato, Maurão, que é presidente da Assembleia Legislativa de Rondônia. Mas esse, aparentemente, no momento, é o que menos agrega, né? É o que menos tem agregado. Ele é do PMDB, dizem que o PMDB vai dar a vaga para ele, mas isso não é muito certo. Mas o Maurão sonha em ser candidato a governador. As pesquisas internas às quais nós temos tido acesso apontam o Cassol como um potencial governador de Rondônia caso as eleições fossem hoje. A gente sabe que política é igual nuvem. Uma hora ela está de um jeito, outra hora está de outra, né? Mas hoje o nome mais forte, infelizmente, para a população do estado de Rondônia é o do Cassol. Esse Gurgax aqui não agrega também, é considerado uma pessoa antipática, antipovo, não é um político, que vamos dizer assim, que tenha proximidade com a população. Essas leis que ele faz aí, essa recente lei que ele ajudou a aprovar contra os taxistas, que proíbe os taxistas de fazer lotação no interior do estado, na capital, né? Isso beneficia diretamente a empresa dele, a Eucatu, né? Que os taxistas concorrem com eles. Então, nesse momento em que os taxistas, milhares no estado inteiro de taxistas já enfrentam o problema da chegada do Uber, né? Que tende a eliminar os taxistas, vem mais essa lei aprovada aí no Senado com o beneplácito, com as bênçãos do Gurgax, para prejudicar essa categoria. Além do que, o próprio Gurgax tem uma ação que ele responde no Supremo Tribunal Federal, que está lá parada, como todas as ações contra os poderosos. O Cassol enrolado aí nas denúncias das usinas, que teria recebido dinheiro das usinas, 2 milhões aí para aprovar. Antes ele era contra a construção, depois que recebeu esse dinheiro, está lá nas delações, inclusive foi gravado. Depois que ele recebeu esse dinheiro, passou a apoiar as usinas, né? Então temos o Gurgax, o Cassol, o Expedito, que toda a eleição que disputou depois que foi cassado por compra de voto, vem sempre à tona essa questão da corrupção eleitoral associada ao nome dele, né? Ele foi pego comprando voto e desde então não tem conseguido superar essa situação. Ele já cumpriu a pena dele. Nessa eleição, na última eleição que ele disputou para o governo, perdeu para o Confúcio Moura. Mas o Expedito Júnior tem aí uma posição até favorável, porque ele conseguiu eleger aqui em Porto Velho o prefeito Hildon. Por trás da eleição do Hildon estava o Expedito, né? O Hildon é do PSDB, mas foi eleito com o Expedito por trás, trabalhando na surdina, trabalhando nos bastidores, e conseguiu botar o Hildon na prefeitura. Então o Hildon seria um grande cabo eleitoral do Expedito. E se não começar a meter os pés pela mão, como fez agora no interior aí, que deixou o povo falando sozinho, e outras atitudes, leis que tem mandado para a Câmara. A questão do quinquênio dos servidores, que ele retirou, agora está voltando, como se isso fosse uma conquista dos servidores, retornar um valor que os servidores já tinham por direito, né? Então o prefeito está metendo os pés pelas mãos, é uma pessoa insegura, nomeia hoje, desnomeia amanhã, está brigado com a Câmara de Vereadores, tem uma oposição forte lá dentro da Câmara, de gente que sabe fazer oposição, o vereador Jaime Mondes, o vereador Marcelo Cruz.
né? Esse sabe, conhece bem esse lado da oposição, e o prefeito dá munição para esses vereadores. Então, o Hildo pode prejudicar uma eventual candidatura do Expedito ao Senado ou ao governo. E temos o Mourão aí que a gente não vê decolar. As pesquisas que a gente tem tido acesso apontam o Cassol como franco favorito ao governo. Mas o Cassol, não esqueçamos, está condenado a 4 anos de prisão, né? É o xilindró. Pode vir até a ser preso. Só não foi preso ainda porque o STF, o Supremo Tribunal Federal, não julgou um recurso que ele tem lá dentro. No interior, ele espalha por aí que é candidato. Ele não pode ser candidato, ele é ficha suja, ele foi condenado por fraude em licitação, né? Então, a desgraça do estado de Rondônia, esses são os nomes que nós temos aí. Obviamente que falta um ano para o processo eleitoral e Deus queira e o povo tenha sabedoria que surja um novo nome aí, fora esse quadro aqui horroroso de políticos, né, que representam a velha política, surja algum nome novo para superar esses aqui. Eu sou Rubens Coutinho, falando direto da redação do Tudo Rondônia.